lido um pouco com mulheres em situação de opressão e violência e já passei algumas vezes com elas por todo o procedimento que tem que passar na Delegacia da Mulher, exames de corpo de delito e todas essas questões que tem a ver também com as questões de saúde pública e políticas de saúde pública. Então, a minha pergunta é, o que que você, que acabou de assumir, como é que você está pensando essa política de saúde para as mulheres, cis e trans, e como você pretende lidar com todas essas leis, como a PL 5069, conservadoras, que estão chegando e pretendem diminuir e humilhar ainda mais a nossa situação enquanto mulheres. E eu vejo nos estágios hoje em dia, principalmente nos hospitais públicos, não tem nenhuma atenção, principalmente voltada para o idoso, é bem precária a situação e o atendimento está ruim, está péssimo. Eu faço a pergunta para ele o que ele vai fazer em relação principalmente aos idosos, que a população é o que está mais aumentando no Brasil. Pensando que a UBS funciona das 8 às 5 da tarde, como fica a saúde da mulher negra, visando que das 8 às 5 da tarde essas mulheres estão trabalhando e não pode ser acompanhada por um ginecologista, um clínico geral? E, inclusive, esse final de semana essas mulheres também estão trabalhando. Como é que fica a saúde, sendo que a UBS, as especialidades só funcionam das 8 às 5 da tarde, de segunda a sexta? Eu queria saber do secretário quais são as políticas que a Secretaria Municipal vai instalar, principalmente para mulheres adolescentes que não têm nenhum tipo de orientação sexual em casa, para prevenir a gravidez e para orientar essas meninas a não ficarem grávidas e dar assistência sobre isso. Então, muito bom dia a todos e a todas. Estamos de novo com a entrevista FPA e é com enorme satisfação que recebemos hoje nosso querido companheiro Alexandre Padilha, que é o atual secretário municipal de saúde da cidade de São Paulo. Padilha está na saúde aqui em São Paulo a partir de agosto de 2015. Ele é médico infectologista formado pela Unicamp com pós-graduação na USP. Entre 2004 e 2010, atuou na Secretaria de Assuntos Federativos da Presidência da República e depois como ministro de Estado, chefe das Relações Institucionais. Em 2011, assumiu o Ministério da Saúde, do qual permaneceu até fevereiro de 2014. Muito bom dia, Padilha. É realmente uma grande satisfação ter você aqui. E como o nosso entrevistado, o segundo secretário da Prefeitura do Haddad, nós fizemos esse pequeno filme para ter logo as primeiras perguntas para orientar o nosso debate. Então, dá o seu alô aí. Bom dia, Joaquim. Bom dia a todos que nos acompanham aqui pela internet, pelas redes sociais. Muito feliz de poder participar desse momento aqui junto com a Fundação Perseu Abramo. E mais feliz ainda que o debate já começou com as mulheres na frente, esse movimento de luta pelos direitos das mulheres, com muita juventude, que nos deixa bastante animado. Nós que sempre buscamos defender os direitos das mulheres, né, celebrar a diversidade, buscar reduzir a desigualdade no nosso país. Então, vou começar já respondendo as quatro perguntas, ou não, Joaquim? Ah, então, pensei, eu querendo conversar com o demônio que as meninas trouxeram. Aqui, o nosso debate é bastante aberto. Sei. Mas a gente vai fazer, assim, tem um pequeno roteiro, e depois a gente abre para o público, já tem um público que está aqui. Então, para quem quiser participar com as suas perguntas, mande, por favor, para o e-mail tvtve@fpabramo.org.br. Vou fazer uma pergunta primeiro, mais geral, meu querido Padilha. Você foi ministro da Saúde e uma gestão marcada por grandes realizações. Eu estava aqui pensando, podia ser uma boa começar. O que é mais difícil? Ser o ministro da Saúde ou secretário da Saúde de uma cidade como São Paulo? Ô, Joaquim, as duas coisas são bem difíceis, né? Tem coisas bastante prazeroso nas duas. Eu como profissional de saúde, médico, né, nada me honrou mais do que poder ser ministro da saúde do meu país e poder ser secretário de saúde da cidade de São Paulo. São desafios enormes, os dois são, mas também tem muitas realizações, eu estou bastante animado, né. Ser ministro da saúde do país é você ser responsável pela política de saúde do único país. Isso é uma coisa que eu sempre falo, né? O Brasil é o único país com mais de 100 milhões de habitantes, ou seja, metade da nossa população,
que resolveu assumir o desafio, está buscando cumprir esse desafio, lógico que a gente sabe que não cumpriu ainda, de oferecer saúde pública, universal e gratuita para toda a sua população. Nenhum dos países com mais de 100 milhões de habitantes assumiu esse desafio. Os Estados Unidos, Indonésia, Paquistão, África do Sul, México, Japão, né? O Japão, por exemplo, tem um sistema de saúde que é parecido um pouco com o que era o nosso antigo INAMPS. Depende da pessoa ter um seguro público de saúde, nem tudo é gratuito, você paga uma parte de alguns dos procedimentos, né? Então, o Brasil é o único país que assume esse desafio. Então, o Ministério da Saúde dá conta disso. E ser secretário da Saúde de São Paulo, São Paulo é a sexta maior cidade do mundo em população. Nenhuma das cinco maiores que São Paulo também assumiram o desafio de ofertar saúde pública e gratuita para toda a sua população. Né? Nenhuma delas. Né? Mais próximo de um sistema público que tem nas grandes cidades do mundo é Istambul, mas que também tem uma característica muito parecida de você ter que ter um seguro específico, dependendo do procedimento do tratamento, você paga 20%, 30%. Então, os dois são desafios enormes, muitas realizações, e é uma alegria, viu, Joaquim, fazer parte da equipe do prefeito Fernando Haddad, né, da figura que o Haddad é, do que ele está pautando para a cidade de São Paulo, né, de pensarmos uma cidade mais inclusiva, de derrubarmos o muro que existe entre o centro expandido e a periferia da cidade de São Paulo. Né? Existe um muro que dá oportunidades para o centro expandido, não permite as oportunidades para a periferia, né, de profunda desigualdade, e que a gente busca enfrentar com a gestão do Haddad. Estou muito feliz de estar na saúde ajudando ele nessa reta final do seu primeiro mandato. Padilha, e qual é o principal desafio aqui na cidade? Eu diria que a cidade de São Paulo tem dois grandes desafios na saúde. O primeiro é ser uma cidade mais saudável. Vou te dar um número, por exemplo. São Paulo, em 2014, consumiu só na rede pública municipal, nas unidades de saúde do município, sem contar o Estado, sem contar a farmácia privada, sem contar o hospital privado, 100 milhões de comprimidos de antidepressivos. Nossa! Quando você soma antidepressivo, ansiolítico, né, para reduzir a ansiedade, fazer dormir, e antipsicóticos, são quase 150 milhões de comprimidos. A Organização Mundial de Saúde levantou num relatório seu, publicado recentemente, que aponta que a região metropolitana de São Paulo é com a maior ocorrência, né, maior registro de problemas de saúde mental da sua população. Então, o primeiro grande desafio é fazer a nossa cidade ser mais saudável, né? Quando a gente abre a Avenida Paulista, quando a gente abre a Luiz Guxiquena na Zona Sul, né, quando a gente vai começar a abrir as avenidas, abrir a Teutônio Vilar na Zona Leste, para a população, no fim de semana, conviver, ter atividade de lazer, atividades culturais, você está construindo uma cidade mais saudável. Né? Quando a gente estabelece controle da velocidade máxima, faz o trânsito fluir mais rápido, faz as pessoas chegarem mais rápido em casa com a faixa de ônibus e reduz acidentes, você está construindo uma cidade mais saudável. Né? Quando a merenda escolar da Prefeitura de São Paulo estabelece que uma parte da sua merenda, até 25%, vai ser obrigatoriamente comprada de produtores orgânicos, de parelheiros, né? Dos produtores da agricultura familiar que estão na periferia da nossa cidade, você está levando mais saúde para a nossa população, para as nossas crianças. Então, o primeiro grande desafio é ser uma cidade mais saudável, políticas não só da área da saúde, mas que envolvam todas as outras áreas. E o segundo, não é admissível que São Paulo, que é o maior centro médico da América Latina, a gente recebe pacientes da África, de toda a América Latina, uma parte de pacientes da Europa vem aqui para se tratar aqui na cidade de São Paulo, com incorporação de tecnologia, instituições formadoras de ensino, formadores de profissionais, a gente ainda tem um tempo de espera tão grande para as pessoas resolverem seus problemas de saúde. Então, o prefeito Fernando Haddad colocou no seu programa de governo, na sua promessa de campanha, montarmos o que nós estamos chamando da rede hora certa, que é você fazer, sobretudo na periferia da cidade de São Paulo, serviços que no mesmo lugar a pessoa faça a cirurgia, o exame, a consulta com o especialista, e você consiga reduzir filas que às vezes demoram 6 meses, um ano e meio para a pessoa fazer uma cirurgia, que pode ser uma cirurgia simples, um exame simples, você possa reduzir, fazer essa fila andar e com isso a pessoa ser atendida com um tempo mais adequado. Então, eu diria que são os dois grandes desafios que nós temos na cidade de São Paulo. O Padilha, você falou do primeiro grande objetivo da cidade mais saudável e deu vários exemplos. Eu fico realmente muito impressionado
para a gente levar para as pessoas pensarem em saúde, não como só a pílula. Com a pílula, né? não como doença. Né? É uma coisa, um enfoque muito, muito bacana. Agora, sobre a hora certa, tem algum balanço? A fila está andando e vai andar muito mais aí. Essa é a minha primeira grande obrigação, né, que o prefeito Fernando Haddad estabeleceu para mim, da gente sair. Hoje nós temos 7 serviços do Hora Certa espalhados na cidade, mais 5 que são serviços que a gente chama de serviços móveis. Isso ajudou muito, por exemplo, tem um tipo de exame que é endoscopia, né? Que a pessoa vai ver lá o estômago, o esôfago, um exame complexo, precisa do médico estar presente, estar junto. Isso demorava em São Paulo, às vezes um ano e meio para realizar. O prefeito Haddad conseguiu nesses 2 anos e meio uma redução de 73% dessa fila de endoscopia, reduziu em mais de 90% a fila de colonoscopia, que também era um outro exame complexo, reduziu pela metade a fila de ultrassom transvaginal, que era um exame que as mulheres têm que fazer, mas a gente quer reduzir ainda mais. Então, nós vamos sair de 7 hospitais dia para, em maio do ano que vem, já estar funcionando 30 hospitais dias na cidade de São Paulo, com foco na nossa periferia. E com isso, a pessoa poder fazer no mesmo lugar a consulta com o especialista, o exame diagnóstico e a cirurgia. Para vocês terem uma ideia, Joaquim, nós vamos sair, por exemplo, de cirurgia de catarata. Estou com um foco muito importante na população idosa, como foi dito aqui. São Paulo é uma cidade que envelhece cada vez mais, tem a população idosa cada vez mais presente, nós estamos envelhecendo rápido. Para vocês terem ideia, a França demorou 130 anos para sair de 10% para 20% da população com mais de 60 anos. Nós vamos fazer isso em 20 anos. Né? Então, a gente precisa reorganizar o serviço de saúde para cuidar bem da população idosa. Então, nós estamos com foco grande em cirurgias de cataratas, cirurgias oftalmológicas, que é uma coisa que afeta muito a população idosa, cirurgias de varizes, hérnias. Então, só de catarata nós vamos sair de 15 mil para mais de 32 mil cirurgias sendo realizadas no ano que vem e com foco muito claro na periferia. Todas as subprefeituras da chamado Cinturão Vermelho da periferia da cidade de São Paulo terão pelo menos um hospital dia, hora certa, onde a pessoa vai poder fazer cirurgia, exame e consulta especializada no mesmo lugar. Que maravilha, Padilha. Que boa notícia. Vamos trabalhar muito, Joaquim. Vamos trabalhar muito. Padilha, mas me diz uma coisa. O mapa da desigualdade de São Paulo, elaborado pela Rede Nossa São Paulo, divulgado em maio, diz que faltam leitos em diversas partes da cidade e sobram outras. Por exemplo, no Jardim Paulista tinha 881 vezes o número de leitos na Vila Medeiros, na Zona Norte. Como tem lidado com isso a nossa secretaria? Essa é uma fotografia da profunda desigualdade que existe na nossa cidade de São Paulo. Contra essa desigualdade que o prefeito Fernando Haddad vem lutando desde o começo do seu mandato. Eu posso afirmar aqui, Joaquim, o prefeito Haddad, no seu primeiro mandato, já vai ser o prefeito que mais leitos hospitalares construiu na periferia da cidade de São Paulo, da história, desde quando se retomou o processo democrático no país. Né? Além do que eu falei dos hospitais dia, né, que tem centros cirúrgicos, consultórios e leitos de espera daquela cirurgia, nós vamos ter em todas as subprefeituras, 16 prefeituras da periferia, do chamado Cinturão Vermelho, vamos ter 30 unidades ao todo espalhadas em toda a cidade. Nós teremos as UPAs 24 horas, que São Paulo não tinha UPA antes do Haddad, passou a ter, que é uma espécie de um pronto-socorro do século XXI, que tem 10 a 20 leitos em cada UPA, também vão estar espalhadas na periferia da nossa cidade. E nós teremos um grande hospital em Parelheiros, né? Na região de Parelheiros, são mais de 250 leitos hospitalares, um grande hospital na Brasilândia, ou seja, sonhos de mais de 20 anos dessas regiões, da Zona Sul e da Zona Norte na cidade de São Paulo, e um hospital que já está em funcionamento, um novo hospital, que é um pouco ali na divisa entre o Jabaquara e Cidade Ademar, que é o chamado Santa Marina, que já, inclusive, inauguramos a parte da maternidade, com centro de parto normal, parto humanizado, para que a gente valorize o parto normal, o parto humanizado na nossa cidade de São Paulo. Então, Haddad vai sair, no seu primeiro mandato, já como prefeito que mais fez para mudar essa fotografia
que é uma fotografia histórica da desigualdade na cidade de São Paulo. Esse é um dos muros entre o centro e a periferia que nós temos que derrubar na cidade de São Paulo. Muito bem. Boa notícia. 15 minutos, excelente notícia. Vamos lá. Então vamos mudar um pouco de assunto, falando do mesmo assunto, como é tratar a questão da saúde de um ponto de vista global. Para variar um pouco, alguns veículos de comunicação da grande mídia têm afirmado que é um fracasso o programa de redução de danos de braços abertos, que atende a dependentes de crack na região conhecida como Cracolândia, porque tem algo em torno de 25% dos beneficiados deixam o programa, ou seja, a adesão é só de 75%. Em clínicas de reabilitação, a adesão costuma ser menor. Você poderia falar sobre o programa e nos dizer que leitura você faz? O Joaquim, eu desafio o mesmo órgão a mostrar um programa público ou privado que tem o resultado melhor do que o Braços Abertos hoje na cidade de São Paulo. E pode, inclusive, pegar programas públicos ou privados de realidades menos complexas, menos vulneráveis, porque o que acontece ali naquela região do Centro Expandido da Cracolândia é que as pessoas não acreditavam mais em programas. Tem todo um trabalho de vínculo, de construir credibilidade, que os agentes comunitários, que os enfermeiros, os médicos, os psicólogos, terapeutas ocupacionais, os agentes de redução de danos têm que fazer no dia a dia, porque aquelas pessoas que vivem naquele território não acreditavam mais em programas, porque elas viveram 20 anos com sucessivas tentativas que foram falidas de higienização naquele lugar, como se você enfrentasse um problema de saúde pública colocando a sujeira para debaixo do tapete. O que o Haddad vem fazendo é acolher essas pessoas, os seus problemas, as suas vulnerabilidades e ter um programa que tem resultado fantástico comparado com qualquer experiência mundial. Não à toa, toda semana, Joaquim, vem pesquisadores de outras organizações do mundo, instituições querem conhecer o Braços Abertos. Agora, em novembro, a cidade de São Paulo vai sediar um grande evento internacional sobre política de redução de danos, sobre o tema de como lidar com o uso abusivo de drogas. Porque o que fracassou de fato é a tal da política de guerra às drogas. Eu sempre digo que a política de guerra às drogas, liderada pelos Estados Unidos, na verdade foi uma política de guerra aos pobres. Porque só os pobres, os vulneráveis, que sofriam com essa política, que tinham seus direitos absolutamente excluídos, que fizeram parte dos números do processo de encarceramento, de ampliação de parques penitenciários, que não conseguiram dar conta do uso abusivo de drogas. Então, eu sempre falo que o Braços Abertos, mais do que uma política de redução de danos, ela é uma política de ampliação da vida. Nós estamos transformando a vida de pessoas, centenas de pessoas, que não acreditavam mais que o Estado pudesse oferecer cuidado à saúde, oportunidade de emprego, oportunidade de inserção profissional, reconstruir seu projeto de vida. O crack é um desafio para todos nós, não é um desafio simples na área da saúde. Eu faço uma comparação, sempre fiz um pouco com o que foi o desafio do enfrentamento da epidemia da AIDS do começo, no final dos anos 80, começo dos anos 90, que foi o que mobilizou a minha geração de médicos. Eu escolhi ser infectologista por causa do enfrentamento da luta contra a AIDS naquele momento. Que nos desafiava do ponto de vista técnico, porque ninguém sabia tratar, desafiava do ponto de vista ético, porque tinha que combater o preconceito que estava envolvido com o tema da AIDS, e desafiava a gestão de saúde, porque você tinha que organizar serviços de saúde que não existiam para cuidar melhor daquele paciente de AIDS. Por exemplo, o conceito de hospital dia, de você, a pessoa está num lugar para ficar durante o dia no hospital, recebe o medicamento e ir para casa à noite. Esse foi um conceito criado a partir do enfrentamento da luta contra a AIDS. Então, criou serviços novos que não existiam antes. O tema do crack, do uso abusivo de drogas, é a mesma coisa. Ele desafia, do ponto de vista ético, a área da saúde, que é combater qualquer tipo de preconceito. A pior doença que existe no ser humano é o preconceito. Desafia, do ponto de vista da organização do serviço, que é você reorganizar o serviço de saúde para uma área vulnerável. Citar um exemplo, Joaquim, desde que eu assumi a Secretaria de Saúde, eu de 15 em 15 dias
me reúno com todo mundo que trabalha lá no Braços Abertos, desde o pessoal que trabalha consultório na rua, o pessoal que trabalha com, tem um serviço de especialidade em doenças sexualmente transmissíveis e AIDS lá, tem os CAPs que cuidam o pessoal de saúde mental. Então, de 15, 15 dias eu me reúno com a equipe, porque nós estamos construindo juntos os desafios e a reorganização do serviço. Citar dois exemplos de reorganização. Por que a gente criou o chamado consultório na rua, que aqui no Braços Abertos é um dos exemplos disso? Porque você não podia ter uma unidade de saúde funcionando só durante o dia, ou que ficava esperando a pessoa ir até a unidade de saúde para lidar com essa realidade. Então, nós construímos um equipamento novo chamado consultório na rua, que fica na rua, trabalha até de madrugada, às vezes 2, 3, 4 da manhã, né, cuidando das pessoas, com agentes de redução de danos, que se envolvem com o lugar, conhecem, tem o que nós chamamos de vínculo, ou seja, é reorganizar o SUS para dar conta dessa responsabilidade. É, na semana passada, a gente estava discutindo, todas as equipes do consultório na rua, as equipes dos CAPs, que são centros especializados, né, tem 3 CAPs naquele território, que a gente chama território da Nova Luz, em torno da Cracolândia, né, o pessoal de doenças sexualmente transmissíveis, que é o SAI, o serviço especializado, todo mundo na mesma roda, junto com o pessoal do SAMU, porque eu fiz questão do SAMU ir lá, para discutir como é que o SAMU pode se reorganizar para atender situações críticas de intoxicação aguda, de necessidade de cuidado. Aí mesmo discutindo com o SAMU, como é que o SAMU entra no lugar, né? Então a gente cria áreas onde o SAMU chega mais perto, ou seja, você reorganizar o serviço de saúde para lidar com uma situação diferente. E uma situação que muitas vezes ou foi esquecida na cidade de São Paulo ou se fez o esfolar a poeira para debaixo do tapete. O que a DAD está fazendo é abrir os braços, né, para centenas de pessoas que vivem no centro da nossa cidade, num local, um território que tem que ser um território, né, de criatividade, de usar o potencial máximo, de convivência de todos os setores da cidade, do turista aí, né, mas que infelizmente durante muitos anos teve ausência de políticas públicas para cuidar das pessoas que ali vivem, né. Eu tenho tido uma experiência muito legal, Joaquim, que é um dos beneficiários do De Braços Abertos, porque eles entram num programa de bolsa, né, com qualificação profissional, inserção no mercado, fazendo atividades profissionais. Isso é muito bom porque ocupa a mente da pessoa, né, naquele período, se reconstrói seus laços com a sociedade. Um deles trabalha com a gente lá no meu gabinete. Então ele acompanha as agendas externas, ele registra, ele está tendo a experiência de conhecer a cidade de São Paulo de um outro jeito, de conhecer as unidades de saúde. Ele tem falado, ó, tem sido uma experiência fantástica para ele, né, e que ajuda muito no processo de reconstrução do projeto de vida. Eu sempre digo que o uso abusivo de drogas, a questão chave é você reconstruir o projeto de vida dessas pessoas, e é isso que o De Braços Abertos está fazendo, e com sucesso num tempo rápido, mais rápido até do que existia a expectativa, e duvido, né, que quem critica mostre dados concretos de programas com mais sucesso do que o De Braços Abertos. Muito bem. Uma das razões da gente fazer o TVFPA, Padilha, é exatamente para o nosso público, tenho certeza que já somos centenas de pessoas aqui te ouvindo, para ter o nosso discurso. Porque tem esse muro historicamente construído na cidade, nas nossas grandes cidades, mas tem o muro da informação também, sim, do monopólio da mídia. Sim. Porque é impressionante, a manchete é 25% sai e dá um tom negativo, quando o grande é 75%, tá acompanhando. Fica, e com um modelo, como você disse, homenageado e saudado por todo mundo. Parabéns mais uma vez. Um outro tema também para a gente tratar da cidade e da saúde da cidade como um conjunto de políticas e não só, no caso da saúde, da Secretaria de Saúde. Você tocou rapidamente, mas queria que desenvolvesse mais. Nós tivemos aqui, há algum tempo atrás, o nosso companheiro, seu colega da administração, Gilmar Tato, da Secretaria Municipal de Transporte. E lá ele falou sobre as medidas tomadas pela Prefeitura da gestão do Haddad, que é a redução da velocidade. E sobre a prevalência do pedestre na cidade. E começou de uma forma bastante impactante também, que nem você começou aqui. E falar da passarela, né? Primeiro a pensar, a passarela é uma coisa bacana. Não, isso é a rua do pedestre, do cidadão, né? O carro não pare. É verdade. E para que correr na cidade, né?
Então, ele falando da enorme expectativa, e já com dados concretos, que a redução da velocidade em toda a cidade, todo mundo andando mais maneirinho, reduz muito a ocupação das vagas do serviço público por acidentes do trânsito, né? Dados do Conselho Municipal de Trânsito apontam que até o final do ano essa política pode diminuir o uso de leitos por acidentados, vagando cerca de 60 por dia. Então, eu queria que você falasse um pouco dessa política, da integração das políticas para uma cidade mais saudável. Joaquim, a cidade de São Paulo, a cidade com tanta desigualdade e aonde o espaço para celebrar a diversidade foi tão sufocado ao longo dos anos, que um governo do PT, e o Haddad tem uma marca de um governo petista, se ele quer transformar essa realidade, precisa obrigatoriamente construir políticas que ultrapassem as caixinhas das suas secretarias, né? E eu acho que um grande exemplo é esse da política de transporte, da mobilidade urbana, de valorizar quem quer usar a cidade de uma forma diferente do que ela foi construída, né? Quem quer usar andando, caminhando, usando bicicleta, né? Quem quer usar em horários diferentes, né? Inclusive, a grande maioria da população utiliza, né, a cidade caminhando, né? Esse é o principal meio, forma de locomoção na cidade de São Paulo. Se a gente for pegar para o número de pessoas, é exatamente caminhando, né? As pessoas caminhando, às vezes em trajetos mais curtos, né? Eu hoje tenho a alegria, né? Eu sempre morei no centro, então, de poder caminhar para o trabalho, ir lá para a Secretaria de Saúde a pé, ir para a Prefeitura a pé, né? E posso dizer para todo mundo que faz muito bem para a saúde você poder ter esse hábito, ao invés de ter que estar lá no carro, lá dirigindo, né? Faz mal para a coluna, faz mal para a saúde mental, faz mal para tudo. Então, se puder utilizar essa possibilidade, que é celebrar a diversidade do uso da cidade de São Paulo. E essa é uma política tão importante, Joaquim, que já na segunda semana desde que eu assumi a Secretaria de Saúde, quando eu fui assumir, eu liguei para o Gilmar Tato. Eu acompanhava muito a política de transporte, porque eu estava na Secretaria de Relações Governamentais antes, né, do Haddad, nesse ano, e nós construímos um observatório conjunto, chamado Observatório Saúde e Mobilidade Urbana, exatamente para isso, para produzir esses números, produzir números que mostrem o impacto das ações de transporte sobre a saúde. Exemplos como esse, quer dizer, o controle da velocidade máxima significou a redução de acidentes, que significa a não ocupação de cerca de 60 leitos do SUS que estariam ocupados por vítimas de acidente na cidade de São Paulo, né? A gente tem de investimento na saúde só para o atendimento imediato de vítimas de acidentes, cerca de 16 milhões de reais por ano são investidos, só para o atendimento imediato. Não conta aqui o que a gente chama de reabilitação. A pessoa que sofre um acidente, em geral, ela vai ficar 1, 2, 3 anos, às vezes a vida inteira, tendo que fazer fisioterapia, muitas vezes acaba adquirindo uma deficiência física permanente, tem que usar órtese, prótese, cadeira de rodas, né? Então, isso tem um impacto sobre o serviço de saúde muito forte, inclusive hoje um dos principais impactos. Para vocês terem ideia, 60% dos leitos de UTI, de cada 10 leitos de UTI, 6 são ocupados por vítimas de acidente, né? Então, é um problema de saúde pública muito grave. Então, a gente montou esse observatório, primeiro para ir registrando esses números, que mostra, por exemplo, a desocupação dos leitos, mostra a redução de acidentes já com controle de velocidade da marginal, agora 6 avenidas novas na cidade que também começaram a ter redução da velocidade máxima, o impacto que teve isso de desocupar leitos do SUS. E também uma outra parte desse observatório é pegar dados da saúde para ajudar nas políticas de transporte. Citar um exemplo, os dados do SAMU. Hoje nós temos com os dados do SAMU o mapeamento de quais são as ruas, o horário, o dia, onde tem chamadas no SAMU para atendimento de situações de acidentes, de trânsito, né, ou outros tipos de violência. Esse dado, ele pode ser utilizado pela Secretaria de Transportes para estabelecer controles de velocidade, iluminação, sinalização das ruas, para proteger mais o pedestre, proteger o ciclista, proteger as pessoas que estão nos seus automóveis. Um outro dado, por exemplo, o impacto do aumento da velocidade do ônibus, né, da circulação do ônibus, da redução de tempo
de circulação do ônibus e em outros dados da saúde. A pessoa chegar mais rápido em casa, isso é bom para a saúde mental, ela vai ter mais tempo junto com a sua família, ter oportunidade de ir para outro serviço de saúde. O ônibus passar mais rápido no ponto de ônibus, ou seja, se demorar menos tempo para esperar seu ônibus no ponto de ônibus, reduz, por exemplo, o período que você fica recebendo poluentes dos carros e dos ônibus. Isso tem impacto direto em doenças respiratórias na cidade de São Paulo. Então, o observatório também vai ter a possibilidade de trazer números que mostram o impacto das ações de transportes em outros problemas de saúde, como doenças respiratórias, como a poluição, como o meio ambiente, e também pegar os dados da saúde e o reorientar políticas de transporte. Então, essa integração é fundamental, né, para quem quer transformar a cidade. Nós temos outras experiências de integração, como, por exemplo, nós temos o programa Saúde na Escola, que hoje acompanha 900 mil crianças que estão na rede pública municipal das escolas, tem avaliação física, avaliação clínica para profissionais de saúde, ver se precisa de óculos, orientação nutricional, ou seja, a integração das políticas é fundamental se a gente quiser mudar a cidade de São Paulo. Muito obrigado, Padilha. Então, nós já recebemos várias perguntas, mas, por favor, quem está nos acompanhando, mande o seu e-mail para tve@fprograma.org.br. O Padilha, só para te informar, nós largamos com mais de 600 pessoas nos acompanhando aqui. Vamos lá. Interesse por este tema tão importante. Pergunta geral agora, para você poder desenvolver. A gente sabe que na área da saúde, União, Estados e Municípios têm cada um suas responsabilidades. Como é formado o orçamento da pasta hoje? E de quanto? Qual montante estamos falando? Nós estamos falando, esses são dois temas muito importantes, porque isso envolve financiamento e gestão na saúde. Primeiro, financiamento. O Haddad, quando assumiu, a cidade de São Paulo aplicava cerca de 18% da receita municipal na saúde. Esse ano já chegou a 20% e está caminhando para 20%, 21% no próximo ano, o que mostra o compromisso do prefeito Fernando Haddad em colocar mais recursos na saúde. Nós temos um grave problema no nosso estado de São Paulo, que é a baixíssima participação do governo do estado, por exemplo, no financiamento das ações da saúde. São Paulo é o único estado que não põe um real no SAMU, não colabora com mais recursos para a farmácia básica dos municípios, né? Colabora muito pouco com o financiamento da saúde. E o governo federal passa hoje, tem um debate forte, inclusive da necessidade da retomada de uma fonte de financiamento estável e permanente para a saúde, como a CPMF, exatamente pelas dificuldades que o governo federal tem tido, né, de garantir aportes cada vez maiores na saúde. A saúde, a gente precisa investir mais na saúde e investir melhor o recurso que nós temos, né? O Brasil, por exemplo, ainda tem, com todo o esforço, a gente ainda aplica 3 vezes menos do que a Argentina e o Chile aplicam em saúde per capita por população. A gente aplica 7 vezes menos do que Portugal e Espanha aplicam, por exemplo. Aplicamos 11 vezes menos do que a Inglaterra aplica. Estou falando de sistemas nacionais públicos consolidados, né, que aplicam mais recursos. Então, a gente faz verdadeiros milagres com pouco recurso que nós temos, né? Um outro problema, que é a divisão de competências e responsabilidades, que nenhum outro sistema nacional público tem também. Os grandes sistemas nacionais públicos do mundo ou tem um governo só, que são governos nacionais, ou no máximo 2 níveis de governo, né, como na Espanha. No caso do Brasil, são 3 níveis de governo, com tempos de eleição diferente, planejamento diferente, né, e responsabilidades com baixíssima cooperação. E que isso, o impacto maior é sobre o município. Citar um exemplo muito claro. Desde quando o Padre Anchieta pisou em São Paulo, tá certo? Fundou a nossa cidade, sempre nascia mais crianças em hospitais gerenciados pelo Estado do que gerenciados pelo município, né? Foi o Haddad assumir, passou a nascer mais crianças em maternidades gerenciadas pelo município. Por quê? Porque o Estado vem fechando as suas maternidades, fechando a porta. Região de São Mateus, por exemplo, o Hospital Regional de São Mateus fazia cerca de 500 partos por mês, reduziu para 100 partos por mês. Essa pressão toda cai sobre os hospitais municipais. Então, a prefeitura está ali no,
no elo mais fraco de toda a pressão que vem sobre o município. Aliás, esse é um grande desafio para a saúde na cidade de São Paulo, né? Eu tenho falado muito isso com o prefeito Fernando Haddad, que na minha posse, inclusive, o então ministro Arthur Chiodo fez essa fala de uma forma muito forte, e é verdade. Para você melhorar fortemente a saúde na cidade de São Paulo, você precisa de uma forte cooperação entre o governo do estado, o governo municipal da cidade de São Paulo, os governos municipais da região metropolitana e o governo federal, compreendendo o tamanho da cidade de São Paulo. Se você não tem essa mesa federativa de cooperação, você melhora um serviço aqui, você acaba atraindo pacientes, usuários de outras cidades, outras regiões, você amplia um serviço aqui do município, o estado se sente na desobrigação de poder fechar seu serviço, fechar seu pronto-socorro, ou seja, essa cooperação entre os três níveis é muito importante. Nós chegamos aí a 20% da receita do Haddad, da Prefeitura de São Paulo, no governo Haddad para a área da saúde. Isso significa mais ou menos 9 bilhões de reais de investimento para uma rede que é uma rede enorme, né? Como eu falei, o São Paulo é a sexta maior cidade do mundo, nenhuma das cinco que são maiores do que a cidade de São Paulo tem uma rede que procura ser pública e gratuita para toda a sua população. Então, esse é um grande desafio que nós temos mesmo. Muito obrigado, Padilha. Só para informar, já somos mais de 800. Está aumentando aí. Está aumentando. Está chegando a hora do almoço. Padilha, quais as vantagens e desvantagens em firmar parcerias com organizações sociais para a gestão de equipamentos públicos de saúde? Eu diria que tem algumas vantagens, sim, que é você poder ter algumas organizações que, ao longo dos anos, na cidade de São Paulo, ocuparam um espaço que o Estado não quis ocupar, e você tem experiência dessas organizações. A cidade de São Paulo sofreu, ao longo da sua história, com interrupções da construção do Sistema Único de Saúde. Aliás, foi a única das grandes cidades que sofreu esse conjunto de interrupções. A cidade de São Paulo, por exemplo, sofreu uma interrupção. O SUS existe há 25 anos, a Lei Orgânica é de 90. Ela sofreu uma primeira interrupção quando teve a criação do PAS, que retirou a cidade de São Paulo do SUS. Depois teve um outro processo de interrupção, que foi várias unidades básicas de saúde, os postos de saúde, de atenção básica, irem para o governo do estado, que é uma situação anômala, né? O SUS, como um todo, é descentralizado, a atenção básica é de responsabilidade do município. Então, elas foram primeiro para o estado e depois voltaram para o município, né? E o município teve que acomodar rapidamente essas várias unidades. Então, foi um outro processo de interrupção. E durante 8 anos, né, das gestões anteriores, teve um processo de fragmentação da rede de saúde, com o processo de entrega para organizações sociais, não da parceria, mas da gestão, né, de toda a rede para essas organizações sociais. Nós temos situações, por exemplo, da pessoa falar assim: ah, eu não trabalho na rede municipal de São Paulo, eu trabalho na organização social A, na organização social B. Na verdade, está numa rede como um todo. Então, sofreu essas interrupções. A ponto, Joaquim, de você ter no começo, quando a Haddad assumiu, de você às vezes ter no mesmo prédio uma unidade básica de saúde gerenciada por um OS, uma AMA, que é um serviço de pronto atendimento, uma pré-emergência gerenciada por uma outra OS, um ambulatório de especialidade gerenciado por uma outra. Você ter 3 OS diferentes no mesmo prédio, que são prédios da rede pública municipal. Então, só que essas organizações desenvolveram uma experiência, um cuidado. Você tem regiões da cidade de São Paulo, na nossa periferia, que por muitos anos foram elas que estavam lá, e só elas estavam lá quando o Estado se ausentou, que é uma experiência técnica de compromisso com algumas regiões que precisa ser muito bem aproveitado na cidade de São Paulo. Então, por isso que nós estamos fazendo um processo de retomada da gestão pública pela Secretaria Municipal de Saúde, seja onde tem administração direta, seja onde tem OS, é uma retomada da gestão pública. A primeira coisa que o prefeito determinou que fosse feito, a territorialização. Acaba com esse negócio de, numa mesma região, ter 3 OS lá trabalhando, às vezes no mesmo prédio ter 3 OS diferentes. Então, agora foi feito um chamamento público, onde você tem, por região, só uma OS atuando.
Isso reforça a capacidade da Secretaria, daquela supervisão regional da Secretaria, da coordenação regional da Secretaria, de ter a gestão pública sobre aquele território. Então, esse é um primeiro passo importante. Segundo, você ter diretrizes claras. Agora está em consulta pública, quero convidar a todos aí, podem ir no site da Secretaria, ou no meu perfil, na página lá do Facebook, Alexandre Padilha, procurar o documento que está em consulta pública, que são diretrizes da atenção básica da cidade de São Paulo. Ou seja, seja por OS, administração direta, tem que cumprir as mesmas regras, tem que estar aberto durante o dia, tem que agendar as pessoas, tem que, se a pessoa quiser o atendimento naquele dia, tem que receber o atendimento naquele dia, tem que ter acolhimento, ou seja, medidas que dão uma uniformidade na cidade de São Paulo, quais são as regras a serem cumpridas. E acho que essas mudanças que o Haddad vem fazendo vai permitir que a gente tenha um novo marco regulatório, uma nova lei na cidade de São Paulo para coordenar de forma pública o Sistema Único de Saúde na cidade de São Paulo, reforçando o papel público sobre as OS. Uma outra medida importante que nós estamos fazendo é recuperar e valorizar os trabalhadores públicos. Nós fizemos um concurso público, já preenchemos uma parte dessas vagas, nós vamos preencher agora até o final do ano uma outra parte das vagas, até maio do ano que vem uma outra parte. Então, são mais de 6 mil trabalhadores que estão vindo com concurso público. Aprovamos um novo plano de carreira, Joaquim, uma luta de 13 anos dos trabalhadores da saúde da cidade de São Paulo, que dá uma perspectiva melhor de valorização do trabalhador público. Um médico, vamos fazer um concurso público novo para os médicos, um médico que entrar para trabalhar na rede pública da cidade de São Paulo, se for trabalhar na periferia, ele vai começar recebendo R$12 mil por mês, se aposenta com R$20 mil, ou seja, tem uma perspectiva de uma carreira na rede pública, é uma luta que os médicos sempre tinham de ter uma carreira de Estado, passam a ter na cidade de São Paulo. A gente vai valorizando o servidor público também, e aí você vai reforçando o papel da gestão pública na cidade de São Paulo. Muito obrigado, Padilha. Nós já estamos com 45 minutos. Olha só, acabou o primeiro tempo do jogo de futebol. Agora, nosso segundo tempo, vamos dedicar agora às perguntas que chegaram pela internet e as que você ouviu já do filmezinho que nós passamos no começo. Se você quiser começar com estas... Do filmezinho? Do filmezinho. Tá bom. E depois aqui eu vou citar todas, mas muito provavelmente partes já foram respondidas. O pessoal que está nos acompanhando assistiu o filme também, né? Assistiu também. Então todo mundo sabe do que eu vou falar. Primeiro, eu fiquei muito feliz, quero dizer, essa mulherada aí que saiu nas ruas na última sexta-feira, tiveram eventos também em todo o Brasil, aqui em São Paulo foi na última sexta, da atitude dessas mulheres de sair para as ruas contra um projeto de lei que é um atentado a vida e um atentado às mulheres. Eu era ministro da Saúde quando, em 2013, nós conseguimos aprovar no Congresso Nacional, foi um esforço muito grande da bancada das mulheres, de todos os partidos do Congresso Nacional, depois nós conseguimos aprovar por unanimidade no Congresso um projeto de lei que ele transformava em lei aquilo que era uma portaria do Ministério da Saúde, né, uma portaria que já tínhamos no Ministério da Saúde, que é exatamente uma portaria que estabelece as regras do atendimento às mulheres vítimas de violência. Já é um absurdo a mulher ser vítima de uma situação de violência, é mais absurdo ainda se sentir duplamente agredida quando chega num serviço de saúde que não cuida, que não acolhe, né, que não orienta da forma adequada e que não oferece para essa mulher os medicamentos que possam interromper, né, qualquer risco de transmissão de doenças sexualmente transmissíveis, ou mesmo a chamada pílula do dia seguinte, que ela impede que exista o que a gente chama da nidação, que é o começo da gravidez, né? Inclusive o discurso que existe, pautado aí em fundamentos religiosos, de que a pílula do dia seguinte é um medicamento abortivo, é um discurso incorreto. Pelo contrário, a pílula do dia seguinte, ela impede o aborto. Aliás, quando você... as políticas, a gente mostrava claramente que nós aprovamos aquela lei, que o fato da portaria do Ministério da Saúde ter expandido as políticas de acolhimento, de cuidar das mulheres vítimas de violência, de poder fazer na unidade de saúde todo o exame, colher provas, né, suporte psicológico e oferecer pelo dia seguinte, pelo contrário, tinham reduzido
né, o número de abortos nos serviços de saúde que tinham adotado essas políticas na cidade. A gente mostrou esses números claramente na defesa desse projeto de lei. Esse projeto de lei foi um grande avanço em 2013, porque ele transforma em lei aquilo que era uma portaria, ou seja, obriga os hospitais, tem força de lei para obrigar os hospitais, orienta os profissionais de saúde para fazer isso que uma das meninas falou aqui, né, de você poder fazer no próprio serviço de saúde todo o cuidado, atendimento, coleta de provas, para que essa mulher não tenha que depois ter que ir na delegacia da mulher ou no Instituto de Medicina Legal para dar continuidade à coleta de provas, poder fazer isso já no serviço de saúde, né, e oferecia a pílula no dia seguinte, além dos cuidados para não ter doença sexualmente transmissível, né, inclusive a AIDS, ofereceu o chamado coquetel, que o pessoal fala, a medicação pós-exposição. Então, esse PL 5069, que passou na comissão, tentam levar para o plenário, é um verdadeiro um retrocesso, que é um verdadeiro atentado às mulheres, um atentado à vida. Nós não podemos permitir esse retrocesso. Parabéns à mulherada por ter ido às ruas. Não pode sair das ruas, das redes, né, da pressão sobre isso, para a gente não permita que esse retrocesso venha a ocorrer. Eu queria relembrar a todo mundo que quando nós conseguimos aprovar esse projeto em 2013, a sanção foi dia 1º de agosto, me lembro como se fosse hoje, a data da sanção desse projeto. Teve aprovação no Congresso, ele passou, inclusive não teve questionamento, não teve requerimento para ir para o plenário, ou seja, foi aprovando no Congresso uma espécie de acordo entre todos os líderes. Depois teve muita pressão no momento da sanção para que não tivesse a sanção completa. Eu, a ministra Leonora Menicucci, era ministra das Mulheres, a deputada Maria do Rosário era ministra de Direitos Humanos, era um trabalho intenso, a presidenta Dilma foi muito corajosa de manter, sancionar essa política, transformada em política. Então nós não podemos permitir esse retrocesso. Quero dizer de temas aqui que foram levantados também, eu sou um defensor de que a gente amplie os horários das unidades básicas da saúde na nossa cidade de São Paulo. A nossa cidade de São Paulo tem uma característica muito desigual, onde as pessoas saem do local onde vivem para ir morar, para ir trabalhar, né? Então, eu sou defensor de duas mudanças que a gente faz na cidade de São Paulo. A primeira é permitir que uma pessoa seja atendida fora do local onde mora. Pode ser atendida perto do local de trabalho, como uma companheira disse aí sobre as mulheres que trabalham. É importante a gente lembrar que as mulheres e homens que trabalham têm o direito, e a gente não pode abrir mão desse direito, de pedir ausência do trabalho para um atendimento médico. Isso é importante, porque se a gente começa a ajustar outros horários e não exerce um direito que é nosso, de você poder se ausentar do trabalho para uma consulta médica, para um exame médico, para acompanhar seu filho no médico, isso é um direito que todos nós temos, e é importante exercê-lo, né? Mas mesmo assim eu também sou defensor de que a gente tenha algumas unidades, pelo menos, a gente não consegue fazer isso com todas de uma hora para outra, abrindo aos sábados. Nós fizemos uma integração entre cerca de 90 UBSs e AMAs, que a AMA abriu ao sábado e a UBS ficava fechada, nós fizemos a integração entre elas, e elas já passam a funcionar aos sábados, algumas funcionam 12 horas, outras funcionam uma parte do período de manhã até meio-dia, 2 horas, depende muito da característica de cada bairro, mas já temos quase 1/4 das unidades de saúde da cidade de São Paulo já funcionando, essa é uma regra nova, já funcionando aos sábados também, para que as pessoas possam ter o atendimento com o clínico, acompanhamento, né, que possam fazer, sem abrir mão do direito. É muito importante que as mulheres também exerçam esse direito, né, de poder se ausentar do trabalho para uma consulta médica, para acompanhar seu filho, acompanhar no hospital, né, pegar o registro aí da consulta, e o seu patrão tem que te liberar, tem que te autorizar a poder fazer essa consulta. A Ana Paula falou muito sobre o idoso, essa é uma preocupação enorme nossa, né, ainda já na primeira gestão do prefeito Haddad. Nós estamos montando o que a gente chama de programa de acompanhamento do idoso na atenção básica, que ele vai estar presente até ano que vem, até junho do ano que vem, em todas, né, eu tenho um olhar muito concentrado no que eu chamo das 16 subprefeituras
que compõem a periferia da cidade de São Paulo, porque é lá que está a maior desigualdade. Então, em todas elas, teremos uma equipe desse programa de acompanhamento do idoso, que vai ter médico, assistente social, formador de cuidadores, né? Para que possam formar cuidadores e acompanhantes dos idosos. Para os idosos, às vezes, eles têm problemas de saúde porque na sua casa tem a organização da casa, dos móveis, de como circular na casa, riscos para a saúde. Às vezes, o risco para a saúde é sair de casa e ir até uma feira, um local que vai acompanhar. É importante ter acompanhante nisso. Então, teremos equipes desse programa em todas as subprefeituras da periferia da nossa cidade de São Paulo até junho do ano que vem. E teremos 5 novas unidades de referência para a saúde do idoso, ou seja, unidades onde vai poder ter o geriatra, profissionais, exames, que possam orientar os profissionais que estão na atenção básica nas unidades de base de saúde, especialmente para o cuidado ao idoso. E uma outra pergunta foi sobre as mulheres adolescentes, né, a importância da educação sexual, a importância da educação sobre as questões de prevenção, né? Eu estou convencido, por exemplo, a gente não consegue ampliar a adesão do uso de camisinha, de preservativo, se a gente só distribuir camisinha nas unidades de saúde. Porque, às vezes, a adolescente tem vergonha de ir na unidade de saúde. Ela vai na unidade de saúde, ela, às vezes, encontra alguém que conhece a mãe, o pai, lá na unidade, sai da unidade, alguém viu que entrou, já vira uma fofoca, aiara, viu, tá, o que foi fazer lá, né? Então, nós estamos com a política de colocar preservativo em espaços públicos, gratuito, cada vez mais. Nós estamos fechando um acordo com a empresa de transporte para a gente poder colocar nos terminais de ônibus, terminais de transporte, para que as pessoas tenham cada vez mais acesso aos preservativos. E a importância, como ela falou, da educação sexual. É lógico que os temas da educação sexual, eles entram muito mais no ensino médio, né, no final do ensino fundamental, que não são tão de responsabilidade da prefeitura, mais do governo do estado, mas a importância desse tema, como a discussão de sobre gênero, sobre diversidade, está nas escolas desde o começo, já no ensino fundamental. Concordo plenamente com o que ela falou aqui. Nós estamos trabalhando muito com a juventude sobre o problema das doenças sexualmente transmissíveis e a gravidez na adolescência. Eu sempre digo, a nova geração, ela não viveu o que a minha geração viveu, de ter ídolos da música, do esporte, das artes, morrendo de AIDS, e isso gerou uma grande comoção naquele momento. Então, tem uma menor sensibilização da geração de jovens. Os jovens são mais bem informados, eles sabem, por exemplo, que a camisinha é a melhor e única forma de se prevenir doenças sexualmente transmissíveis, de ajudar a prevenir a gravidez, só que não utilizam, não tem atitude de utilizar. Eu acho, em parte, porque se reduziu essa preocupação, o medo relacionado às doenças sexualmente transmissíveis. Então, nós temos um trabalho muito forte com o público jovem, tem uma parceria com o Unicef agora, de testagem rápida. Então, nós estamos levando, por exemplo, testagem rápida para os rolezinhos, para o funk, né? O pessoal do funk está se envolvendo com isso. A Secretaria de Mulheres criou um edital para músicas do funk que não sejam músicas machistas, que não reforcem o preconceito em relação às mulheres, que tratem de temas de prevenção para adolescentes, para que a gente possa sensibilizar essa geração em relação aos temas da saúde. Acho que eu respondi a todas as perguntas lá do pessoal do vídeo, e parabéns à mulherada dessa atitude de ser contra esse projeto que é um atentado à vida e atentado às mulheres. Tudo bem, Padilha, nós estamos com 55 minutos. Opa! E muito provavelmente nas perguntas que eu vou ler aqui, várias já foram respondidas. Mas tem uma que nos chama a atenção, porque é de provavelmente um companheiro, o Adriano Strasburger, que é lá de Lajeado, no Rio Grande do Sul. O Adriano, ele é presidente da Fundação para a Reabilitação das Deformidades Crânio-Faciais. Ele está assistindo e pergunta para você. Pergunta ao secretário Padilha se existe alguma avaliação ou pesquisa pontual sobre o nível de atendimento da saúde pública no município de São Paulo. Se existe, qual o grau de aprovação desse atendimento pela avaliação popular? E qual a perspectiva de ampliar e melhorar os atendimentos, tendo em vista as dificuldades financeiras que atualmente se mostram presentes em todos os níveis do governo? Muito obrigado, Adriano. Muito obrigado, Adriano.
Isso é muito interessante, Adriano. Todas as pesquisas que são feitas com os usuários, quem é atendido, quem usa o SUS, os resultados são extremamente positivos. Inclusive aqui na cidade de São Paulo, mais de 90% de avaliação positiva. Eu não acho que isso tenha... A gente tem que se contentar com isso, né? Porque o maior problema do SUS é o acesso, é a pessoa conseguir entrar no serviço e a partir do serviço ser bem cuidado. Então, tem uma avaliação positiva, saiu inclusive uma pesquisa interessante no Datafolha recentemente, obviamente as manchetes não foram essas, né, Joaquim Soria, mas tem um artigo muito interessante do professor Ricardo Teixeira, aqui da USP, avaliando a pesquisa do Datafolha, que quando você entrava nos números, mostrava que a avaliação do atendimento no SUS era melhor do que a avaliação do atendimento nos planos privados, nos dados que eu mostrava nessa pesquisa, né? Então, acho que quem usa o SUS avalia positivamente, mas isso não, a gente não pode se contentar com isso, porque muita gente tem muita dificuldade de acesso ao SUS. E no caso da cidade de São Paulo, o principal, primeiro, é reforçar e melhorar o SUS na periferia, porque é lá que está a maior desigualdade e a maior dificuldade do acesso. Então, por isso que eu falei, nós vamos botar 30 hospitais dia da rede Hora Certa para reduzir o tempo para fazer a cirurgia, reduzir o tempo para fazer o exame, e o foco é na periferia. Todas as subprefeituras da periferia terão esses serviços. As nossas UPAs 24 horas, a melhoria agora do atendimento na atenção básica, o nosso foco realmente é a periferia da cidade de São Paulo, para você reduzir a desigualdade ao acesso. Muito bem, Padilha. Agora eu vou mudar de assunto, que a pergunta muda. É do Marco Ferreira, que ele é Núcleo São Paulo da Auditoria Cidadã da Dívida. A Prefeitura destina cerca de 13% da receita líquida real para pagamento da dívida com a União, dívida gerada na gestão Maluf e negociada na gestão Pita, dívida essa que foi objeto de investigação de 4 CPIs com diversas irregularidades. O que o secretário acha da ideia de fazer a auditoria dessa dívida com uma nova renegociação na qual São Paulo pague só o que for justo e assim o município poderia ter mais recursos, por exemplo? O Marco, o nosso prefeito Haddad teve uma grande conquista, uma conquista histórica para a cidade de São Paulo, que foi fazer a renegociação da dívida, conseguiu esse acordo com o governo federal, já vai ter um impacto importante em 2016 e que prepara a cidade de São Paulo, já em 2016 tem um impacto importante, e para o futuro, para ter mais investimento, mais recursos para a saúde, educação, enfrentar os problemas que nós temos de mobilidade urbana, da prevenção das enchentes, melhorar a infraestrutura da cidade de São Paulo, que nós precisamos tanto. Então, o prefeito Haddad conseguiu já esse acordo de renegociação da dívida. Muito bem. Padilha, para terminar, eu vou mencionar as perguntas das pessoas que participaram aqui conosco. Bom. E muitas você, na minha opinião, já foram respondidas, outras você pode, nas suas considerações finais, levar em consideração. O Pablo Ferreira, já ouvi falar muito que a centralização dos dados dos usuários do SUS é uma solução importante para facilitar a gestão. Gostaria de saber se isso é verdade, quais são as dificuldades e tal. A Eliane Jerônimo Bueno, que soluções estão sendo implementadas para melhorar a qualidade do atendimento à população da capital paulista? A participação, o Rômulo, de Capão Redondo, a participação da sociedade em conselhos hospitalares ajudaria a melhorar a administração? A Júlia, de São Paulo, ela diz que tem uma compreensão dela, no convívio que ela tem, de que o Serviço Municipal de Saúde e de Educação na Prefeitura é bom, mas ela pensa que as pessoas se confundem com essa imagem por conta do atendimento no âmbito estadual. E ela encoraja a Prefeitura em ser mais protagonista e mostrar mais o que faz para uma das maiores cidades do mundo. O Rogério Sintra toca no seguinte assunto: a saúde privada passa por turbulências, como é o recente caso da Unimed. O que o poder público pode fazer sobre isso? E a Sueli de Santana lembra do debate que teve com relação ao programa Mais Médicos, onde até ataques físicos foram cometidos. Isso tem a ver com o que ela pergunta? É o corporativismo? E o Douglas de Santa Cecília diz que assistiu a um documentário muito interessante, que é o Espírito de 45, do Ken Loach,
que mostra sobre o programa da Inglaterra no pós-guerra e como é que isso, na época liberal, foi sendo desconstituído. E pergunta ele, como fortalecer a saúde pública para que seja sinônimo de boa gestão, sem, contudo, se render à dinâmica privatista? Muito obrigado a todos e a todas que aqui participaram. Muito bom, vou começar respondendo por essa pergunta final, que fala do Sistema Nacional Público Inglês, que é uma conquista e visto como um patrimônio pelo povo inglês. Vocês vão se lembrar, nas Olimpíadas de Londres, na abertura das Olimpíadas, eles fazem uma homenagem ao Sistema Nacional Público Inglês, que foi uma grande conquista e que enfrentou, né, tem mais de 60 anos já, o Sistema Nacional Público Inglês enfrentou dificuldades parecidas para a implantação do SUS. Por exemplo, esse negócio do um embate parecido com o que nós chamamos do Mais Médicos, o Sistema Nacional Público Inglês teve no final dos anos 60, quando começou a querer estabelecer que o número de profissionais, que especialidades, fosse definido pela necessidade do público e não pela necessidade do mercado. Teve um embate grande com os médicos ingleses na época, vários médicos ingleses saíram do Sistema Nacional Público Inglês, foram para os Estados Unidos, que era um sistema só privado, né? Teve um embate, por exemplo, de atrair médicos estrangeiros. 37% da força de trabalho médica da Inglaterra, do Sistema Nacional Público Inglês, é formada por médicos que vêm de outros países estrangeiros, né? Então, o embate que nós fizemos aqui do programa Mais Médicos, eles fizeram no final dos anos 60 e consolidou como uma experiência muito importante. Embora permanentemente criticado, você faz uma pesquisa de opinião pública na Inglaterra, a maior preocupação é saúde, bastante criticado também, porque saúde tem isso, né? Saúde lida com sofrimento, com a preocupação, está certa a população de cobrar cada vez mais, criticar. Ninguém tem uma experiência boa quando vai para o hospital, né? Eu brinco que só quando é parto, né? Só quando é parto que você sai totalmente feliz do hospital. Agora, mesmo que você vai lá, se cura, tem esse problema resolvido, é uma experiência dolorosa, do sofrimento, das dificuldades, né? E a gente precisa melhorar muito o nosso sistema para que ele seja um sistema de qualidade, como você falou, né? E eu acho que o Sistema Nacional Público Inglês é um pouco um aprendizado importante para nós, pela história que teve e só existe por muito envolvimento da sociedade, né? Então, ter um SUS melhor, com mais qualidade, mais humano, depende também de um grande envolvimento da sociedade em apostar no sistema público como esse, né? E ter coragem de fazer enfrentamentos. Nós tivemos coragem de fazer enfrentamento em relação ao programa Mais Médicos. Eu sempre digo, né, que o principal motivo de uma reação foi que pela primeira vez começou a se discutir qual que tem que ser a política de formação do profissional. Eu, quando era estudante, a gente criou um movimento estudantil de medicina, né, que a chamada do movimento era o seguinte: chega de aprender nos pobres para depois só cuidar dos ricos. Todo profissional médico que se forma no Brasil, ele só se forma por conta do SUS. Mesmo se for um cirurgião plástico de uma clínica de estética privada que vai cuidar só de pacientes privados, ele só é cirurgião porque algum dia ele treinou, praticou num hospital do SUS, na sua escola, né? Mesmo se for uma escola privada, o campo de prática é um hospital do SUS. Então, é muito importante que a gente mude a lógica da formação do profissional médico para que ele se envolva e se comprometa cada vez mais com o Sistema Único de Saúde, né? Então, o Mais Médicos, a principal reação, em parte, era porque a gente estava mexendo nesse vespeiro, né? De você mudar o processo de formação, colocar o estudante cada vez mais no SUS, na atenção básica, fora do lugar do hospital, já na sua formação, né? Eu coordenei um núcleo da USP no interior do Pará. Eu ficava 3 meses aqui em São Paulo, 3 meses lá no interior do Pará. Levava estudantes para lá, residentes, né? Os nossos residentes, estudantes estavam indo para lá. Era impressionante como abria a mente, a cabeça, ao verem a realidade da nossa população, como mudava a formação, como se formavam melhores, né? Mais especialistas em gente, como a gente sempre diz, né? Um médico tem que ser especialista em gente, antes de mais nada, conhecer a realidade do nosso povo, né? Mudava, o Mais Médicos mudava como que é a regra para formar especialistas, né?
qual é o número de especialistas, você ter especialidades que o SUS mais precisa, né, do que o mercado precisa, né, e garantir a presença do médico, um médico com qualidade em áreas que não consegue ter médico. Nós temos aqui na cidade de São Paulo 260 médicos do Mais Médicos que estão na periferia da nossa cidade. A região que teve maior redução da mortalidade infantil, que foi a periferia da Zona Sul na cidade de São Paulo, é exatamente a região que mais recebeu médicos do Mais Médicos cubanos, ou seja, ajudam a mudar o cuidar da saúde nessa periferia. Isso passa a ser comparado pela população. Por isso, eu acho que sofreu tanta resistência, tanto enfrentamento, destampou a panela do ódio, né? Vocês se lembram de cenas de ódio, de intolerância, e mexeu num vespeiro que a gente está vendo também de outras realidades, né? Abriu, destampou a panela do racismo, né? Que a gente vê reações racistas, né? Isso que é abominável, essa semana mais atitudes, né? Com contratrizes, personagens que aparecem na TV, né? Ou seja, mostrando o quanto de intolerância e ódio existe na sociedade brasileira, a gente precisa enfrentar cada vez mais, né? Eu tenho muito orgulho de ter tocado o programa Mais Médicos. Hoje, antes de vir para cá, eu estava numa abertura de um curso de formação de preceptores que vão ser os preceptores dos especialistas que vão se formar no programa Mais Médicos também, e um diretor, né, de um hospital privado na cidade de São Paulo, que estava participando do curso, ele falou o seguinte: olha, eu sempre achei que faltava médico no Brasil, precisava ter médico, mas nunca tinha coragem que o Padilha teve de lançar o programa, ele brincando, né? E ele falou isso publicamente no evento. Eu tenho muito orgulho de ter tido essa coragem, né, de, quando eu vou na unidade de saúde em Parelheiros, vou na unidade de saúde em Cidade Tiradentes, na Vila Medeiros, Brasilândia, Perus, e vejo ali um profissional do Mais Médicos, que só passou a ter médico naquele posto de saúde frequente por conta da presença desses profissionais, o quanto ajudou a mudar a realidade da unidade, eu tenho mais orgulho ainda desse programa. O Rômulo do Capão Redondo, que foi uma coisa muito importante, do fortalecimento dos conselhos dos hospitais. Aí, próximo, na região do Capão Redondo, tem uma experiência no Hospital Mboi Mirim, que tem um conselho gestor bastante atuante. Há duas semanas atrás, eu fui junto com o prefeito Haddad, a gente foi abrir, né, anunciar que nós vamos abrir, tem 4 salas de cirurgia lá que ficam fechadas, nós vamos abrir as salas de cirurgias para reduzir a espera de cirurgias como hérnia, varizes, cirurgia de vesícula, que essa região precisa tanto, fazer mais essa cirurgia aí na região do Mboi. E essa foi uma demanda do conselho gestor do hospital, sempre presente, aparecendo, discutindo isso. É uma prova da importância da participação social e do controle social. Foi falado aqui sobre os dados dos usuários do SUS, o quanto que essa informação em saúde é importante para mudar a realidade. São Paulo vai dar um passo importante nisso, que é implantar um prontuário eletrônico em toda a sua rede. A gente já, nesses 2 meses, concluímos a avaliação do modelo de prontuário. Agora vamos comprar computador para botar estrutura nas unidades, para que você tenha o registro dos dados, o acompanhamento. Isso pode melhorar muito o cuidado da saúde das pessoas, porque às vezes você vai no médico, ele não tem o seu registro do seu atendimento, ele pede novos exames, né, recomeça todo de novo o diagnóstico. Se ele tiver os dados, isso estiver guardado no sistema de informação, isso vai cuidar melhor das pessoas, vai ajudar a controlar melhor também qualquer tipo de desperdício. Então, isso vai ser um ganho muito importante para nós. E o Rogério perguntou sobre o que o poder público pode fazer em relação aos planos privados de saúde. Acho que a primeira coisa é fiscalizar cada vez mais. O Brasil tem uma situação singular, só tem no Brasil isso também, principalmente dos maiores países, que é você ter um duplo subsídio, né? O setor privado, ele é duplamente subsidiado. Primeiro que tudo que você paga individualmente no plano de saúde ou seu patrão paga, você isenta integralmente no imposto de renda. Isso só existe no Brasil. Nos Estados Unidos, o empresário ou a pessoa que paga o plano de saúde, ela não tem isenção completa no imposto de renda daquilo que ela pagou. E depois, porque às vezes você tem um plano de saúde, paga por ele, mas não consegue ter acesso a todos os atendimentos. Por exemplo, tratamento de câncer. Mais de 90% do tratamento de câncer no Brasil é feito no SUS. Transplante é integralmente no SUS. Urgência e emergência, um SAMU, basicamente é o SUS que garante, né? Então, você não tem acesso aos serviços pelos quais você paga. Então, você tem um subsídio duplo pelo Estado, na isenção do imposto, e depois porque o Estado acaba cuidando
daquilo que você está pagando para um plano de saúde, mas é o Estado que garante. Então, a principal ação do poder público é apertar a fiscalização, né, em relação a esses planos de saúde para garantia do atendimento. E, obviamente, quem precisar do SUS vai ter atendimento, tem direito a isso. O que a gente precisa cada vez mais, né, quando eu fui ministro, a gente criou o ressarcimento, uma forma de ressarcimento do plano de saúde, onde não cobrava de você que pagava o plano, mas a gente cobrava do seu plano o fato de não ter garantido atendimento, você precisava de usar o SUS. Então, isso aumentou o ressarcimento, recuperação de recursos em relação ao plano de saúde pode ser uma fonte importante de financiamento, tá certo? Não posso me alongar tanto aqui, senão a gente não para. Muito obrigado, Padilha, muito obrigado mesmo. Estamos dando um pouquinho mais, mas tenho certeza que a atenção de todos e de todas se manteve muito atento aos seus comentários. Muito obrigado mesmo, Padilha. Obrigado, Joaquim. Foi um prazer colaborar aqui com a Fundação Perseu Abramo. Se eu não conseguir responder todas as perguntas, o pessoal também pode me cutucar lá no, tanto no Facebook, que é Alexandre Padilha, no Twitter, que é @Padilhano, a gente pode continuar a conversa discutindo esses temas, tá certo? Muito bem, legal mesmo.